Área Sobrenatural. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. E pessoal, dessa vez, cara, eu fico muito feliz por a Isabela estar aqui, certo? Ela vai estar participando do vídeo, tá? A gente vai tentar fazer uma libertação aqui, certo? Eu vou estar usando o local aqui que eu vou estar explicando pra vocês, ok? E é isso aí, espero que vocês curtam. Uma boa noite, pessoal. Lá, Isabela, um salve. Boa noite, pessoal. E é isso. A gente vai estar caindo para dentro aí, certo? Eu vou explicar muitas coisas para vocês sobre coisas astrais, sobre o que eu vou estar fazendo aqui no local, certo? Eu não me aproximei ele ainda, mas eu sei da história do lugar, porque aqui há muito tempo atrás era um campo de futebol e esse local era um bar, onde muitas coisas aconteceram, não só aqui, como na estrada, que hoje é um asfalto e antigamente era de terra, onde muitos acidentes aconteceram aqui no local, correto? E aqui, pelo que eu sei, o local existe uma energia forte, onde eu vou tentar usar um espelho que eu trouxe, certo? Aliás, a Dark Side está aqui, eu já vou pegar, certo? Trouxe algo aqui, eu vou estar providenciando ali no local, certo? Vendo como é que tá ali, certo? E vou estar fazendo, tentando essa libertação aqui para minha amiga Isabela, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, nós já passamos a cerca aqui, ok? Tá? Tá me aproximando aqui junto com a Isabela. Ela está logo aqui, próxima a mim. Segui aqui a parte mais limpa para não dificultar. Thank you.
Tô vendo que tem duas paredes aqui, eu acredito, pessoal. Tá? A Isabela tá aqui próximo, ok? Isabela tá aqui, certo? Tá tudo bem, Isabela? Tudo. Tá? Então, não faça não, fica aqui, tá? Tô com um pouco de pressentimento. Tá sentindo algo? Agora só ficou acelerado um pouco, me deu um pouco de arrepio. É? Segura aqui pra gente aqui, ó. Segura aqui, isso. Olha só, pessoal, Isabela tá aqui ao meu lado, deixa eu achar ela aqui, isso, Isabela tá aí, certo? Ela teve um sentimento, tá? Aqui do... eu acredito que não... eu vou tá entendendo se esse sentimento é dela, certo? Ou do local, mas de qualquer forma, vamos tá caindo pra dentro. Vamos lá, deixa eu pegar de volta aqui. Cara, tô enxergando mais nada, essa lança. Cara, e olha como é que tá isso aqui. Nossa. Bom, antigamente aqui, pessoal, isso foi um bar, certo? Pode ficar mais aí, Isabela. Deixa eu me afastar pro pessoal ter noção. A Isabela fica no mesmo lugar ali, certo? Para o pessoal entender. Olha isso, pessoal. Para vocês entenderem, são árvores. Existia aqui um bar. E logo ali era... aqui era o bar. E ali na frente, tá? É um campo de futebol, certo? Então nós vamos estar vindo para cá. Isabela, cuidado com a cabeça aí. Tem que abaixar aqui, viu, pessoal? Tá? Olha isso, ó. Ela tem que passar a baixada, não deu tempo de mostrar, mas certo? A gente tá dando uma volta aqui no local. E olha isso. Pegar um pouco mais de distância aqui. Cara, impressionante. E ali tá o local. Isabela, você me acompanha aqui, por favor? A Isabela tá entrando comigo aqui, certo? Cara, e olha como é que tá isso aqui, pessoal. A gente, eu vou ter que fazer o seguinte, passar mais pra baixo aqui, ó. Vou ter que tirar alguns tijolos aqui, certo? É óbvio, tem que ficar com pressentimento aqui em tudo mesmo. A Isabela tá um pouco preocupada. Ok? Então é o seguinte, pessoal, eu vou estar fazendo um corte aqui pra me preparar aqui o local, tá? Porque o que eu pretendo fazer aqui, vocês vão estar cientes do que vai estar acontecendo aqui, vão estar vendo, certo? Mas com esses blocos aí, não tem como a gente, como eu fazer aqui, tá? O que eu pretendo fazer aqui no local, até porque ela vai ter que ficar deitada aqui no lugar, ok? É isso aí, pessoal. Tá fazendo um corte aqui, preparando o local, certo? Pra tentar tá ajudando a Isabela aí. Ok? É isso aí. Bom, pessoal, deixei o tripé aqui, tá? Isabela esperou, tá aqui ao meu lado, certo? Tá aqui ao meu lado. Vou mostrar pra vocês daqui, ó. Ok? Olha isso, eu tive que fazer uma... ranquei um pouco, tá? Joguei aqui ao lado, ó. Os tijolos, os blocos. O tripé tá ali, certo? Eu vou estar posicionando a câmera ali. Aliás, eu vou fazer o seguinte, pessoal. Deixa eu... tô segurando essa lanterna aqui, ó. Mas deixa eu fazer um negócio aqui. Eu vou deixar a Isabela segurando a câmera aqui. Pode segurar, tá, Isabela? Pode pegar assim mesmo, isso. Isso. Só cuidado com esse botão aqui, que ele é o zoom, tá? Do resto já tudo certo. E esse aqui é outra coisa. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Deixa eu tirar essa lanterna aqui, ó. Tô tirando essa lanterna. Deixa eu ficar aqui na frente. Pode me filmar aqui, tá, Isabela? Tá tirando essa lanterna aqui, essa bomba aqui. Aliás, eu posso estar deixando ela ligada, que vai ajudar. É isso. Fica aí. Bom, pessoal, é o seguinte. Já fiz a limpeza aqui. Trouxe umas velas, certo? Eu vou estar posicionando essas velas, tá? Pessoal, o espelho, ele é um conduto de energia, certo? É uma forma matéria? É, correto? Só que é o seguinte, o astral que eu vou estar envolvendo aqui, nesse mundo, aonde a Isabela vai estar entrando, tá? Em uma forma de descanso aqui, deitada. Eu peço até desculpa pela forma do lugar aqui. Tem muitas pedras, pessoal, como é que é isso aqui, ó? É horrível até para pisar aqui, certo? Tá? Mas ela vai estar entrando numa forma de descanso aqui,
certo? Na frente do espelho. Essas velas vão servir de luz para atrair algo que eu vou estar invocando, certo? E essa vela preta, ela vai estar atrás do espelho, que é o para o que há de ruim seja atraído e entre no espelho, tá? Por esse conduto. E eu espero que fique preso em outro lugar. Ok, pessoal? Tá? Então existe sim um sistema aqui que vai ser feito pelo cordão de prata dela, aonde ela se desliga do corpo, tá? Material, entra no mundo espiritual e através dessa parte, as coisas que vierem, eu vou estar tentando aprisionar ali, certo? E é isso aí, pessoal. Eu vou estar posicionando aqui, a Isabela tá com a câmera na mão, ok? Ela tá me filmando ali, certo? Eu vou estar posicionando aqui. Eu trouxe também aqui o aparelho. Vou estar ligando ele aqui agora, certo? O aparelho tá ligado. Olha, parece ter marcado algo aqui logo de cara. Eu acredito que a câmera deve ter pego, hein, pessoal? Ele tem um sistema de ligar assim, que ele vai até o vermelho e volta depois. Parece que ele bateu até amarelo, mas vamos ver qual que é. Tá? Vou estar deixando o aparelho aqui. Enquanto isso, existe algo aqui que possa se comunicar comigo nesse momento? Eu peço que vós interaja comigo nesse momento. Existe algo que possa se interagir comigo nesse momento?
com a teia de aranha aqui e tal. Tá tirando pra que se algo acontecer, pessoal, ok? Ninguém venha dizer que houve algo aqui, certo? Eu peço que vós se manifeste, entre em comunicação comigo aqui nesse momento. Se comunique algo comigo aqui agora. Pode vir aqui, Isabela. Você pode vir aqui, ó. Mais próximo. Tá? Pode subir aqui. Isso. Peça licença aqui, Isabela. Interaja comigo algo que existe aqui no local. O aparelho não tá marcando aqui, ok? Nada ainda. Também. Opa! Olha isso, olha isso, olha isso. Olha aí, Isabela. Você tá vendo? Olha isso, ó. Tô. Cara, que bacana. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara. A Isabela tá tendo um sentimento. Esse é o momento. A gente vai fazer o seguinte. Tô um pouco assustada. Tá? Tá um pouco assustada? A gente vai fazer o seguinte. A Isabela, você pode estar deitando aqui no local, tá? Deixa eu limpar isso aqui. Deita aqui no local, certo? Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Deixa eu apagar aqui pra vocês verem. Olha isso, ó. Cara, o aparelho bombando no vermelho. A Isabela pode deitar aqui agora, certo? Deita com calma, com cuidado. Deita devagar. Isso. Ah, isso. Você fecha seus olhos, tá? Eu vou estar posicionando a câmera ali, no tripé, certo? Que é, Isabela? Tô posicionando aqui, tá? Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar outra lanterna que tá aqui comigo. Certo? É isso. Espero que essa lanterna não caia. Ok? Um pouco mais, é isso. Senão ela cai. Aí, legal. Cara, olha o aparelho, pessoal. Impressionante. Eu vou estar pegando aqui. É isso. Vou colocar aqui pra vocês verem. Tá? De lado dá pra ver. Cara, impressionante a energia aqui no local, certo? Aonde vai estar interagindo através desse espelho, certo? Eu peço que você agora relaxe, tá, Isabela? Tá? Você vai relaxar. Se você sentir um desconforto ou algo do tipo, você se concentra, tá? Você se concentra em coisas boas para que isso não venha te afetar, ok? Então pode entrar em relaxamento agora nesse momento, tá?
Pode ir lá na cerca, fica lá, espera lá, certo? Espera aí, ok? Cara, e olha isso, pessoal. Impressionante, impressionante, tá?
fazendo o isolamento aqui do local, certo, pessoal? Tá? E o que há aqui no local? Que fique no plano onde esteja agora, nesse momento. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Sobrenatural.